No oferecimento de organizações Tabajara, danado. Apesar de muita preparação, o jogo de hoje não tem favorito. O que você acha? Konbanwa, yoroshiku onegai shimasu. Master Liga, segunda divisão. Farão uma grande partida. Bola rolando no gramado. É falta! Cruzou, quem é que pula? Pulou! Chuta pro gol! Gol Total Flex! Só assim para o duelo. Banco Itaú, feito para você. Jogou para a área, cabeçada. Ele chuta para um lado, para o outro e pode cruzar. Tiro de meta. O goleiro estava atento. Corta de cabeça. Lateral. Vai livre de marcação. Ele chuta para um lado e para o outro e pode cruzar. Cruza bem. Pro gol! Ataque!
cruzou. Cabeçada. Por enquanto, 3 a 0. Confira comigo no replay. Ele chuta para um lado e para o outro e pode cruzar. Corta. Rede. Até aqui 3 a 1. Confira comigo no replay. Passou. Bom passe. Está para um lado e para o outro e pode cruzar. Para o gol! A defesa parou, mas não tem impedimento. Chuveirão. Tabelou. Para um lado e para o outro, pode cruzar. Mete para o escanteio. Na cara do gol, conseguiu errar. Ele chuta para um lado e para o outro, pode cruzar. Cruzou forte. Afasta o perigo. Fim da primeira etapa. E aí estão os números do jogo para você conferir. Até aqui 3 a 1. Intervalo de jogo. Analise esse primeiro tempo para nós aí. O que você achou? Eu notei que quando o time vai ao ataque, o meio de campo não marca. Então vamos para mais 45 minutos de muita emoção. Iniciou a partida. Apitou a falta. Tiro de meta. O que é isso, meu filho? Chutou mais no chão do que a bola. Tentou por cobertura. Botou na área. Golaço! Pintura de gol! Um brilhante gol! Por enquanto, 3 a 2. Confira comigo a play. Ele passa por um, por dois. Ele vai fazendo a fila, tem muita habilidade esse cara. Pro gol! Gol! Lindo gol! Confira comigo aqui. Eles pressionaram e marcaram. Ele prende muito a bola e transou a loucura. Tabelou. Olha no lance.
chegou na maldade. Barreira formada, porque a falta é perigosa. Cabeceia. Pro gol. Tiro de meta. Ele escapa da marcação. Boa falta. Ele rouba a bola. Sai pro jogo tabelando. Corta de cabeça. Cruzou, quem é que pula? Você erraria esse gol? Até furava a rede dali. Cabeceia. Ele come a bola e não toca. Cruzamento, corta. Carrinho na bola. Rola com categoria. Pro gol! Pintor da marcação. E o vencedor do jogo de hoje foi... E agora vamos ao comentário do jogo com o Júlio César. Bom, para mim vai ficar bom. Pena. E esse foi o comentário do Júlio César. Muito obrigado, hein? É, esse negócio aí de criatividade depende muito da categoria dos atletas, né, que estão em campo.
comentarista da Copa este ano aí é o Júlio César. Obrigado, Júlio. Até lá. Agradecemos pela sua audiência e prometemos voltar na próxima rodada.